eu sou o Luiz, o Little Noler, e hoje eu vim fazer um unboxing do livro A Batalha do Apocalipse, a edição especial. Eu comprei esse livro aqui lá no Submarino porque estava muito mais barato que na maioria dos outros sites. Aqui, para você ter noção, a média de preço, mais ou menos, é entre 50 a 60 reais. E lá no Submarino eu acabei pagando R$39,90. O link para compra tá ali na descrição, se vocês quiserem, é só dar uma conferida lá. E além disso, a própria edição normal do livro na Saraiva tá custando R$32,00. Então eu acho que valeu muito a pena ter pago R$39,00 isso aqui, até mesmo porque a própria versão econômica do livro no Submarino tá R$14,00. Se vocês não quiserem a edição especial, é só dar uma olhada na edição econômica que tá valendo muito a pena. Vamos lá? Eu acabei descobrindo esse livro aqui por causa do Jovem Nerd. Na verdade, eu já conhecia, já tinha ouvido falar, é lógico, desse livro aqui, A Batalha do Apocalipse, mas nunca tinha me interessado muito, até que eu acabei descobrindo o Jovem Nerd e acabei descobrindo que esse livro aqui foi uma publicação, a primeira publicação da Batalha do Apocalipse foi feita pelo próprio Jovem Nerd, lá nos Nerdcasts da vida. Então eu acabei ficando muito curioso, até mesmo porque é um tema que eu gosto bastante. É um tema que, assim, instigava minha curiosidade, principalmente pelos seriados como, sei lá, Supernatural e coisas do gênero. Mas eu nunca tinha corrido muito atrás, até que eu fiquei sabendo dessa edição especial e eu fiquei muito fascinado com ela, porque ela realmente é muito bonita. Ela vem com essa faixinha aqui, dizendo edição especial. Ela é capa dura, essa ilustração da capa eu acho ela pessoalmente muito da hora. E tá aqui a edição especial da Batalha do Apocalipse. Esse é um videozinho mais curtinho só pra mostrar pra vocês mesmo que vale muito a pena comprar essa edição aqui, se vocês algum dia tiverem interesse em comprar algum livro da Batalha do Apocalipse. Além da história, ele tem essa parte aqui de ilustrações no final. Parece que ele conta várias histórias aqui, conta mais ou menos só um resumo sobre as castas, as divindades, as hierarquias e essas coisas. E, meu, quem fez essas ilustrações está de parabéns, realmente. Aqui é o fim do livro, tem 569 páginas e bom, vamos dar uma olhada nas ilustrações, então, que acho que é o mais interessante dessa edição. Aqui os extras. São desenhos realmente muito bonitos. E, sei lá, pra quem é fã da série, eu acho que realmente, aí sim, vale muito a pena ter essa edição aqui pra enfeitar a estante, pra ajudar, principalmente na hora de pensar como são esses personagens e esses seres que a gente não tem muito contato. Aqui tem a hierarquia celeste. Cara, isso aqui eu acho que ajuda muito no Guerra dos Tronos, essa parte de hierarquia das casas que tem no final do livro já me ajudou bastante. Eu fico imaginando aqui que eu pessoalmente não conheço nada sobre anjos e arcanjos e querubins, esse tipo de coisa, então eu acho que é bem bacana. Eu não sei se ele explica certinho isso no decorrer do livro, mas só por essas ilustrações, cara, é muito massa. É isso, galera, espero que tenham gostado desse vídeo. Eu pessoalmente gostei muito dessa edição aqui da Batalha do Apocalipse. Eu espero ler muito rápido. A letra parece que não é muito pequena, então eu acho que dá pra, embora tenha 560 páginas, eu acho que dá pra ler num piscar de olhos, até mesmo porque, pelo que eu vejo, assim, esse livro é um divisor de águas. Ou as pessoas amam ele ou odeiam, mas eu vou confiar na palavra do Jovem Nerd, que esse livro aqui é muito foda, porque aquele lá é um site que eu gosto bastante. É isso, galera, esse foi o vídeo de hoje, eu espero que tenham gostado dele, espero que tenham gostado do livro. Os links para a compra desse livro e para a comparação entre as diferentes lojas online estão ali na descrição, é só você dar uma olhada lá. É isso e até a próxima.
live its own. I'm just a face in the crowd. Live its own. I'm just a face in the crowd.